se envolveram numa briga durante a partida disputada ontem à noite no ginásio poliesportivo de Cachoeira de Minas. Lamentável, né? Além da eliminação, as equipes perderam 6 mandos de jogo e todos os atletas e dirigentes que estavam relacionados na súmula foram suspensos da próxima edição da Taça EPTV. Com Itamonte e Congonhal eliminados, Conceição da Aparecida ficou com a vaga no grupo 20 e vai enfrentar Muzambinho na próxima segunda-feira, às 9 da noite, em Eloy Mendes, pela terceira fase da competição. Por hoje são essas notícias. A gente volta a se encontrar amanhã no EPTV 1, 15 para meio-dia, viu? Conto com a sua companhia de novo. Bom descanso para você. A gente se vê.